Já tá. Boa noite a todos, sejam todos bem-vindos aí mais um encontro de educação matemática aqui do IFRJ, organizado pelo Laboratório de Ensino de Matemática, junto com a Coordenação de Matemática, com o apoio do Diretório Acadêmico aqui do curso de Licenciatura em Matemática. Estamos começando mais um encontro. Se acostume agora com esse horário aí, por conta do retorno das atividades aqui da instituição, vai ser sempre às 18 horas. Hoje teremos aqui a presença, que está sempre, mas agora do outro lado, né? Nosso queridíssimo colega, nosso professor aqui da instituição, professor Heitor Aquiles. Ele vai estar nos abrilhantando essa noite com um bate-papo, com algumas reflexões sobre ensino de combinatória. Ele que é mestre em matemática, é mestre em educação matemática, tem bastante experiência com ensino-aprendizagem, principalmente em análise combinatória. No site do nosso projeto aqui tem um artigo dele falando sobre a temática. Todos ficam convidados a estar acessando o site. Daqui a pouquinho a gente já coloca aí no chat também. Então, uma boa noite a todos, sejam todos bem-vindos e passo a palavra para o nosso querido amigo aqui, professor Heitor. Boa noite a todos e a todas. Acho que estão me ouvindo bem? Sim? Hein, Zé Carlos? Boa noite a todos e a todas, né? Então, o nosso objetivo hoje é discutir algumas questões relacionadas ao ensino de combinatória. Em especial, a gente vai focar as nossas discussões, né, levando em consideração algumas características, né, da própria combinatória e como, né, como as orientações nos documentos oficiais elas aparecem para esse ensino e de que forma a gente pode construir um processo de aprendizagem significativo e que trabalhe também os aspectos formativos relacionados então à matemática e em especial usando como pano de fundo a combinatória. Então eu vou fazer a projeção agora. Deixa eu só Já conseguem ver? Bom, então, hoje, né, de acordo com os parâmetros curriculares nacionais e a Base Nacional Comum Curricular, né, ambos apresentam um pressuposto em comum, que é em relação ao ensino da matemática, né? Os documentos, eles indicam que os estudantes devem desenvolver algumas habilidades relativas aos processos, né, de investigação, construção de modelos e resolução de problemas. Então, a partir desse cenário, é importante, então, mobilizar, né, cada um a seu jeito, né, modos de raciocinar, representar, comunicar e argumentar ideias. E essas ações, elas são importantes porque permitem a gente discutir e validar, algumas conjunturas, né, e aprender conceitos, desenvolvendo assim representações e procedimentos que são mais sofisticados. No que se refere à combinatória em especial, a gente pode entender que ela está relacionada a esses três aspectos, né, da investigação, construção de modelos e resolução de problemas. Ou seja, se a gente entende que a combinatória é a parte da matemática que analisa estruturas e relações discretas, como aponta Morgado, né, o objetivo então central da combinatória passa justamente constituir uma espécie de referência para que a gente possa apresentar ferramentas que sejam básicas, né, para determinar o número de elementos de conjuntos que são formados a partir de certas regras, sem que seja enumerar os elementos um a um. E aí, de uma maneira geral, né, postulada então a definição de combinatória, a gente pode entender o raciocínio combinatório
De que forma? Como um raciocínio que pode ser definido a partir de um pensar de análise de situações em que os dados de um determinado conjunto, eles devem ser agrupados e, para haver esses agrupamentos, precisamos de alguns critérios que sejam específicos. E essa especificidade, né, ela pode se dar nos enunciados, né, no caso da resolução de problemas, de forma direta ou indireta. E a natureza desses agrupamentos, então, vai obedecer sempre a dois critérios. O primeiro critério, que é um critério de escolha, e o segundo critério, que é um critério de ordenação. Contudo, né, a gente também pode dizer que o raciocínio combinatório ele é um dos componentes do estágio avançado do pensamento denominado operacional formal, por Piaget, o qual possui como propriedade geral a distinção entre o real e o possível. Então, nessa ideia, né, o raciocínio combinatório ele está muito atrelado à seguinte pergunta, né, qual o número de possibilidades de? E essa pergunta, ela sempre constitui-se dentro de temáticas variadas e por meio de problemas em que as restrições, elas se colocam como um principal obstáculo para a resolução desses problemas. E nesse sentido, essas restrições, elas vão ajudar a constituir e a elaborar raciocínios próprios para que a gente possa, de fato, começar a construir e a trabalhar técnicas de contagem de maneira a não enumerar esses elementos, como foi apresentado lá nos objetivos iniciais da combinatória. Então, a gente pode perceber que a combinatória, ela possibilita o levantamento de possíveis relações entre situações e a análise dessas situações. Por quê? Porque a partir dessas análises que a gente consegue instituir um procedimento de experimentação e de análise lógica que vai validar as possibilidades. Então, o raciocínio combinatório, ele tem um caráter que a gente pode dizer que é fundamentalmente hipotético-dedutivo. Por que isso? Primeiro, porque ele parte, né, de um raciocínio científico, onde a gente sempre, num primeiro momento, né, estabelece algumas conjecturas a respeito do que a gente, né, está estudando, e a partir dessas conjecturas que a gente estabelece, a gente tenta dar conta delas a partir de um processo sistematizado de organização do raciocínio, e que se estabelece de forma, muitas vezes, dedutiva. A gente pode usar como categorização para os problemas de combinatória, né, o que Batanero, Godino e Navarro determinaram, que são cinco categorias. A primeira é a existência, a segunda é a numeração, contagem, classificação e otimização. Ou seja, quais seriam os problemas de existência? Seriam problemas onde a gente, né, necessita realizar a observação de possibilidades ou não, para que a solução, diante dos elementos dados e condições determinadas, ela ocorra. A enumeração já se refere a questões de combinatória, onde é preciso fazer, né, a listagem de elementos através de condições impostas. A contagem aí já se refere à determinação do número total de soluções, sem necessariamente listar todas elas. Problemas do tipo de classificação são aqueles que estão sintonizados com a ideia de sistematização dos casos segundo critérios apropriados. Então, problemas com muitas restrições, por exemplo, eles são problemas de classificação. Por quê? Porque requer essa sistematização de acordo com critérios a serem idealizados a partir das restrições que os problemas apresentam. E, por fim, né, os problemas de otimização, que são aqueles que vão buscar identificar quais são as melhores condições para que as soluções sejam determinadas. Então, a partir dessas ideias, né, e dessa categorização dos tipos de problemas combinatórios, a gente pode agora, né, fazer uma associação com aspectos que se apresentam na própria educação básica. Ou seja,
de uma forma geral, a educação básica, né, ela trata apenas de problemas de numeração e de contagem. E uma crítica, né, frente a isso e frente aos objetivos presentes nos documentos, tanto dos PCNs quanto da Base Nacional Comum Curricular, é exatamente o fato de esses tipos de problemas, né, não abarcarem todos os conceitos e todas as potencialidades de reflexão e de construção e produção de ideias aos quais os problemas de combinatória podem ser capazes de gerar. Então, com isso, a crítica que se impõe é justamente, né, a delimitação em termos de problemas combinatórios que são tratados na educação básica e as restrições quanto aos tipos de situações são sempre direcionadas e determinadas em determinados níveis de ensino. No ensino fundamental, né, como é que isso se apresenta? O pensamento combinatório ele acaba envolvendo, geralmente, contextos que permitem associar a ideia de produto cartesiano com a ideia de combinatório. Né? Então, aí está um exemplo clássico, né, bastante simples, mas que é abordado nesse contexto do ensino fundamental. Né? Para ir ao clube, João Pedro deseja usar uma camiseta, uma bermuda e um par de tênis. Sabendo que ele dispõe de 3 camisetas, 4 bermudas e 2 pares de tênis, de quantas maneiras distintas poderá vestir-se. Então, nesse contexto, a ideia, muitas vezes, que se apresenta no ensino fundamental é a apresentação, né, das técnicas de contagem através da utilização do registro das árvores de possibilidades. Então, isso é uma primeira marca que aparece lá no ensino fundamental. E aí a contagem se estabelece por meio, né, da listagem do número de possibilidades. Mas notem, né, é preciso que essa ideia ela seja generalizada. E para que essa ideia seja generalizada, é necessário, então, constituir uma outra ferramenta combinatória capaz de dar conta desses contextos sem que a gente realize a construção dessas árvores de possibilidades. Então, muitas vezes, né, as árvores de possibilidades elas são apresentadas ali num primeiro momento, mas elas não constituem um elemento propulsor para gerar processos que permitam o aluno entender algumas generalizações que podem ser feitas. Né? Uma delas é justamente entender o porquê do processo fundamental da contagem. E aí, nesse caso, né, a ideia de multiplicar os números que se apresentam no enunciado elas passam a ser automatizadas. E, nesse sentido, né, não há um processo de análise ou reflexão crítica sobre o enunciado, mesmo que o enunciado tenha um caráter simplório ou envolva uma matemática ou uma discussão combinatória bastante elementar. Então, muitas vezes, né, por estarem sempre isoladas, né, dentro dos capítulos de livros, por exemplo, esses problemas eles aparecem na forma de listas, né, na listagem sequencial, o que faz com que o aluno acabe olhando para o problema, identificando quais são os números que compõem o enunciado, e a partir daí sai multiplicando os números, sem realizar o processo reflexivo necessário. No ensino médio, aí os problemas já são tratados de uma outra forma. Aparece, né, a noção de arranjo, né, para dar conta, né, de problemas em que os agrupamentos têm a ordem dos elementos não importando. Então, por exemplo, de quantos modos 3 pessoas podem se sentar em 5 cadeiras em fila? Né? É apresentada logo a fórmula e aplica-se a fórmula e não há nenhuma reflexão crítica frente à utilização dessa forma ao enunciado. E muitas vezes a fórmula ela passa a ser aplicada e tem como critério de escolha o fato apenas de ter ou não uma ordenação entre os elementos a serem escolhidos. É claro que isso é um aspecto determinante fundamental para a caracterização da solução do problema. Contudo, a forma com que ela é tratada, né, e muitas vezes uma forma bastante simples, né, gera alguns obstáculos epistemológicos na internalização das ideias referentes à
aos processos que fazem com que a gente escolha que técnica de contagem é mais adequada para resolver determinado problema. Outro tipo de problema bastante comum são os problemas que envolvem as combinações, né? Agora em que a ordem dos elementos não importa, né? E assim, né, novamente, há o registro da fórmula e essa fórmula ela acaba sendo utilizada, né, com fins nelas mesmas. Então, categoriza-se os problemas em dois grandes grupos. O primeiro grupo, aquele composto por restrições implícitas, onde a ordem dos elementos não importa, e aí isso, a gente está se referindo às combinações, e há um segundo grupo, em que fica caracterizada, em que a ordem dos elementos em cada agrupamento importa, e aí a gente tem os arranjos. Mas, né, dentro desse contexto, em que a ordem dos elementos também importa, estão as permutações. E aí, né, novamente, parece que as ideias acabam se embaralhando. Né? Por quê? Porque o aspecto conceitual, mais uma vez, está renegado a segundo plano. E aí apresenta-se, né, a fórmula sem uma estruturação e sem uma reflexão construtiva que permite a gente associar determinados enunciados ou determinados modelos à própria, ao próprio estabelecimento das fórmulas. Então, na verdade, o que eu estou me referindo de forma muito geral é o que lá na frente a gente está exatamente discutindo, que é um dos pressupostos da Base Nacional Comum Curricular e dos próprios parâmetros curriculares, que seria o processo de investigação associado à construção de modelos para a resolução de problemas. Então, muitas vezes, a dificuldade dos problemas de combinatória, ou melhor, a dificuldade de resolver os problemas de combinatória, está no fato de na maioria das vezes, os próprios estudantes não terem um hábito, né, de investigação e o hábito de proposição de construção de modelos. E isso acaba, né, impedindo com que alguns processos de aprendizagem ocorram de forma satisfatória. Então, nesse sentido, é preciso promover investimentos que vão para além da internalização de fórmulas e aplicação imediata delas, por meio de repetição de enunciados muito parecidos. É necessário desenvolver um processo em que os enunciados eles possam, de fato, ser analisados para, de fato, ocorrer um processo de investigação e uma proposição de construção de modelos que sejam, né, relevantes e coerentes com o que a gente tem. E, com isso, né, a gente materializa um ambiente, né, um ambiente caracterizado por um processo de resolução de problemas, entendendo aqui a resolução de problemas como um processo metodológico. E, com isso, né, a gente vai ver, né, aspectos formativos e agrega valor exatamente na aplicação dessas ideias em outros contextos. Então, voltando, né, ao que a gente tinha, ao cenário que a gente tinha, né, diante desse quadro que se apresenta no próprio ensino médio, né, surgem perguntas, né, do tipo, e essas perguntas são recorrentes e geram muitas dúvidas. A ordem dos elementos importa? Esse problema de arranjo ou de combinação? Por que você usa a fórmula de permutação? Então, essas são perguntas que estão no cenário das salas de aula em que, né, os contextos dos problemas de contagem eles estão presentes. E esses cenários, muitas vezes, são marcados por práticas mais tradicionais, em que não há uma devida discussão e produção dessas ideias por meio de aspectos que sejam o quê? Construtivos e reflexivos, utilizando a resolução de problemas como um meio. E aí, de fato, quando aparece um enunciado um pouco diferente daquele com que o aluno está habituado a fazer, ocorrem exatamente essas perguntas, né? Diante do contexto aí citado. Então, o que é necessário, né, entender? É necessário entender que na educação básica,
O ensino de combinatória, ele deve ter um papel de destaque e a sua principal função está voltada para o desenvolvimento de técnicas de contagem. Contudo, para que isso seja realizado de maneira, né, eficiente e de acordo, né, com o que indicam os documentos e que permita gerar um processo de investigação, né, e construção de modelos, é necessário entender os problemas de combinatória como problemas de tomada de decisão. E aí, nesse cenário, né, a gente precisa de boas estratégias para resolver. Né? Então, Morgado, por exemplo, ele propõe como estratégia exatamente o quê? É a gente rever a nossa postura diante da resolução de problemas de contagem. Ou seja, a gente sempre deve se colocar no papel da pessoa que vai resolver e vai fazer, né, a ação que é solicitada. Outro ponto que ele destaca, né, é a divisão. Ou seja, o que ele quer dizer com isso? Sempre que possível, essa tomada de decisão, essas tomadas, né, de decisões, elas devem ser divididas em etapas que sejam mais simples. E isso vai permitir com que os problemas eles possam ser resolvidos com maior segurança. E sempre, diante da colocação de restrições, a gente deve optar por um processo em que as dificuldades não possam ser adiadas. Então, se há uma dificuldade restritiva no problema, essas devem atacar de forma, devem ser atacadas de forma inicial. Então, essas são as sugestões. Utilizando essas sugestões, a gente metodologicamente pode estabelecer um processo de reflexão sobre esses enunciados por meio de escritas que são precisas a partir da análise dos enunciados. Então, na verdade, todo problema de combinatória, se a gente adota a postura, né, indicada e sugerida, né, por essas estratégias que aí se apresentam, a gente precisa, né, mover determinadas ações. Então, ao marcar essas ações, ao ter a tomada de consciência dessas ações que o problema exige, a gente consegue estabelecer um critério e um processo de tomada de decisão que nos conduz à solução, né, do problema sem gerar tanta insegurança e sem gerar também confusões sobre qual técnica a gente vai utilizar para estar resolvendo o problema em questão. Bom, e aí, o investimento maior a ser dado, nesse momento, para que essas ideias elas sejam internalizadas e trabalhadas, é justamente focar no princípio aditivo e no princípio fundamental da contagem. Esses dois princípios, eles exercem um papel importante dentro do cenário da construção de conceitos e na produção das ideias combinatórias. E aí, né, como é que ficaria isso? Então, sobre uma nova perspectiva, né, ao voltar naqueles enunciados que foram apresentados, em alguns enunciados que foram apresentados anteriormente, a gente pode, né, estabelecer o seguinte: diante desse enunciado, a gente tem uma ação a ser executada. E aí, né, que ação é essa? A ação é justamente formar um conjunto de camiseta, bermuda e par de tênis. Então, se essa é a nossa ação, formar esse conjunto com essas peças, né, a gente precisa, então, estabelecer a seguinte tomada de decisão. Primeiro, né, escolher uma camiseta. A minha segunda tomada de decisão é justamente escolher uma bermuda. E a terceira, escolher um par de tênis. Bom, feito isso, a gente está pronto agora para analisar o número de possibilidades para cada decisão que foi tomada. Então, se a primeira decisão é escolher uma camiseta, então eu tenho que procurar verificar quantas são essas camisetas. Então, a gente sabe que são 6, pelo próprio enunciado. Então, o número de possibilidades da decisão 1, 6. Agora, eu tenho que verificar qual é o número de possibilidades de escolher uma bermuda. E a gente, olhando no enunciado, a gente sabe que é 4. E o número de possibilidades para poder identificar, né, a escolha do par de tênis, 3. E assim, né,
se para cada uma dessas decisões a gente tem esses números determinados, né, de escolhas, a gente pode dizer que, pelo princípio fundamental da contagem, isso é a mesma coisa que 6 vezes 4 vezes 3, que é igual a 72. Então, o que, que eu quero dizer, né, ao apresentar essa ideia? Então, às vezes, um problema que é bastante simples, ele permite com que a gente discuta, né, alguns elementos necessários para a construção e acomodação de ideias mais rebuscadas. Então, esses problemas, eles devem fazer parte do cenário da resolução e servem para que a gente marque exatamente o processo construtivo em que essa ação ela vai ser identificada a partir dos enunciados. Uma vez identificada a ação dos enunciados, a gente, então, vai partir para as decisões. E aí, se é um problema que não há restrição no seu enunciado, essas decisões, elas são tomadas de forma bastante simples e direta, como aconteceu aqui. Em seguida, a gente faz a análise do número de possibilidades de cada uma das decisões. E aí, para isso, a gente vai utilizar, né, ou uma técnica de contagem, né, ou a contagem imediata, que é o que aconteceu aqui. Por fim, para que a gente dê a resposta completa para o problema, a gente precisa, então, ver qual o objeto combinatório, né, qual a ferramenta combinatória que vai dar conta dessa contagem. Então, esse é o processo de investigação e de proposição de modelos no qual eu estava me referindo lá na frente, que consiste num pressuposto dos parâmetros curriculares nacionais e da Base Nacional Comum Curricular. E aí, diante de outro cenário, né, de quantos modos três pessoas podem se sentar em 5 cadeiras em fila. Novamente, o nosso caso aqui é identificar qual é a ação que eu tenho que realizar. Então, a ação que eu desejo realizar é exatamente escolher um lugar para cada pessoa. E aí, se eu quero escolher um lugar para cada pessoa, uma vez determinada a ação, a decisão a ser tomada, ela passa a ser natural dentro desse contexto. Então, se eu quero escolher um lugar para cada pessoa, e são 3 pessoas que se apresentam nesse contexto, a minha primeira decisão é justamente escolher um lugar para a primeira pessoa. Bom, feito essa escolha, eu tenho que partir para a minha segunda decisão. Então, a minha segunda decisão vai ter que ser exatamente escolher um lugar para a segunda pessoa. Mas agora, tem uma questão. Como eu já tomei a decisão 1, isso tem que estar marcado na minha escrita, após ocorrer a decisão 1. Então, e obviamente, quando eu for tomar a minha decisão 3, né, que é escolher o lugar para a terceira pessoa, também devem estar marcadas as decisões anteriores. Porque isso permite com que eu faça agora a análise do número de possibilidades de cada decisão. Uma escrita precisa não vai gerar em mim uma dúvida na hora de realizar a contagem do número de possibilidades de cada decisão. Então, por exemplo, se a gente observa aqui a decisão 1, que é escolher um lugar para a primeira pessoa, bom, se eu quero escolher um lugar para a primeira pessoa, basta olhar quantos lugares eu tenho. Então, quantos lugares eu tenho? Ah, eu tenho 5 cadeiras. Então, desculpa, saiu ali 7. Na verdade, são 5. Então, eu tenho 5 lugares. Agora, quando eu for escolher um lugar para a segunda pessoa, bom, aí eu olho para a escrita da decisão. Quantas cadeiras eu tenho? 5. E aí, se eu tenho 5 cadeiras, na verdade, uma decisão já foi tomada. Então, na verdade, eu não tenho mais 5 cadeiras no total, eu tenho 4. E assim sucessivamente. Ou seja, as restrições aqui, elas servem, né, como elemento estruturante para dar significado ao número que eu estou escolhendo para poder determinar as soluções. E com isso, eu posso realizar... Com isso, eu posso realizar exatamente, né, a contagem desejada. E, novamente, lançando mão do princípio fundamental da contagem. Tá? Então, é importante destacar o seguinte, que nos problemas de combinatória,
O processo de análise reflexiva, ele deve ocorrer a partir da análise dos enunciados, dos problemas. Então, os problemas, eles são uma boa ferramenta para a gente poder estar construindo alguns conceitos e reafirmando algumas técnicas de contagem. Então, assim, enunciados que têm uma linha, por exemplo, servem como um exercício para exatamente promover essa ideia reflexiva, onde são os enunciados aqueles que vão permitir com que a gente identifique e marque, de fato, qual é a ação desejada frente a eles. Tá? Então, nesse sentido, voltando aqui, né, anteriormente, a gente pode dizer o seguinte, que essa ideia de investigação, diante de um problema, ela passa pela identificação da ação desejada para que o problema seja resolvido. Uma vez identificada essa ação, a gente pode partir para a construção de um modelo de solução. Essa construção de modelo, ela vai estar associada à minha tomada de decisão. Então, uma vez tomadas as minhas decisões, fica posta a construção desses modelos. E, com isso, a resolução de problemas, ela se estabelece. Agora, é importante colocar problemas emparelhados de forma a gente promover, por exemplo, análise de enunciados e estabelecer certas diferenças entre um e outro. Então, por exemplo, quando eu pergunto de quantos modos três pessoas podem se sentar em 5 cadeiras em fila, e quando eu pergunto de quantas maneiras distintas 4 pessoas podem se dispor em uma fila indiana, há uma diferença sensível. Embora a ação seja a mesma, há uma diferença sensível na característica desses enunciados. E o que eu quero dizer com isso? O que eu quero dizer com isso é o seguinte. No primeiro enunciado, em tela, embora a ação seja escolher uma cadeira para a primeira pessoa, eu tenho que o número de cadeiras é superior ao número de pessoas. Já o segundo enunciado, o que acontece? O número de pessoas e a posição nas filas é idêntico. Então, na verdade, o que eu tenho que estabelecer no segundo enunciado é uma correspondência bionívoca entre pessoas e posições da fila. Essa correspondência bionívoca é uma correspondência 1 a 1. Sendo uma correspondência 1 a 1, o que está por trás desse segundo enunciado é justamente o conceito de função. Ou seja, na verdade, quando eu quero determinar de quantas maneiras distintas 4 pessoas podem se dispor em uma fila indiana, é como se eu tivesse um primeiro conjunto em que os elementos são 4 pessoas e um segundo conjunto em que os elementos são as 4 posições da fila. E aí, ao estabelecer um número de possibilidades de determinar essa correspondência bionívoca entre esses dois conjuntos, que é o conjunto do número de pessoas e o número de posições da fila, eu consigo determinar a solução do meu problema. Notem, essas funções que a gente vai estabelecer, né, que caracteriza uma possível solução, um possível exemplo de solução para esse problema, são funções o quê? Bijetoras. Então, a gente pode dizer que, nesse caso, né, quando o número de pessoas é igual ao número de posições nesse enunciado, isso é o mesmo que determinar, né, esse é o mesmo que dizer que eu quero construir funções que vai no conjunto do número de pessoas ao conjunto do número de posições, ou seja, funções que são bijetoras. E aí, por trás disso, né, está exatamente o conceito de quê? De permutação. Ou seja, o que é uma permutação simples? Uma permutação simples é exatamente uma função bijetora de um conjunto nele próprio, por exemplo, né? Ou num conjunto que tem
quatro elementos em outro conjunto que também tem quatro elementos. Então, por isso que nesse contexto, a minha ação, que é escolher o lugar para cada uma das pessoas, vai ter como número de possibilidades para cada decisão uma contagem regressiva. Regressiva no seguinte sentido. Para a primeira pessoa, quantos lugares eu tenho na fila? 4. Para a segunda pessoa, quantos lugares eu tenho na fila? 3, porque uma já entrou. E assim vai, né? Regressivamente. Para a terceira pessoa, 2. Para a quarta pessoa, 1. Então, isso aí seria 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Que numa anotação simplificada, a gente representa por 4 fatorial. E isso gera o conceito, né? Isso gera exatamente o que caracteriza a fórmula das permutações simples, que é permutação de N igual a N, de N elementos igual a N fatorial. Então, problemas de permutação, eles podem estar associados a justamente a contagem, né, do número de funções bijetoras de um conjunto nele próprio, em dois conjuntos que têm a mesma cardinalidade. Essas associações, elas podem ser estabelecidas já no ensino médio. Né? É claro que estabelecer tais associações lá, né, no ensino fundamental, por exemplo, talvez seja um pouco precoce. Contudo, estabelecer esses dois contextos, né, desde cedo, para que se possa entender como é que funciona exatamente, né, o processo intuitivo que gera a solução de cada um deles, é importante, porque isso agrega valor futuramente na construção de raciocínios lógicos dedutivos. Então, fazer exatamente a comparação entre contextos é um processo importante, né, para qualquer raciocínio, para qualquer construção de raciocínio combinatório. Então, vou dar uma voltada aqui, exatamente para marcar os tipos de problemas combinatórios que tem. Então, notem que o que a gente fez, na verdade, foi propor a resolução de um problema de contagem. Contudo, embora esses problemas eles não sejam de existência, não sejam de enumeração, não sejam de classificação, não sejam de otimização, a gente pode, na discussão qualitativa, estar levando em consideração essas características. Então, em termos, né, de otimização, por exemplo, aí a gente, né, passa a verificar que qualquer problema de arranjo, por exemplo, né, categorizado como arranjo, ele pode ser resolvido por meio do princípio fundamental da contagem. E aí, como questionamento surge? Será mesmo que no ensino médio é necessário apresentar essa categoria de arranjo e apresentar o uso dessa forma? Então, isso é uma pergunta que se faz, né? E aí, é interessante que, num momento posterior, a gente possa promover uma discussão sobre isso. Então, essa é a primeira pergunta, né? Será que não está faltando uma melhora na educação básica, né? E principalmente no ensino médio, na escrita da solução dos problemas de combinatória que são propostos? O que que acontece? Muitas vezes, em muitos casos, o tipo de escrita que caracteriza, né, a solução dos problemas de combinatória, ela ocorre de maneira simplificada, né? Só indicando mesmo o número que representa a quantidade, né, possível para aquela tomada de decisão. Então, são sempre esquemas, né, muito simples, 5 vezes 4 vezes 3, 8 vezes 7 vezes 5, enfim, ou a fórmula direta, né, P igual a 5 fatorial. Talvez, né, seja necessário haver um investimento em escritas onde as decisões estejam explícitas. E aí, com isso, né, a gente gera dois tipos de desenvolvimento, né? Um, que é aquela a ideia de precisão da linguagem, que é uma das ideias da própria matemática, né, de ter uma linguagem precisa. E com isso, a gente pode, né, quando essa linguagem não é precisa,
confrontar com a escolha na tomada de decisão. E também a gente pode, né, de fato, estabelecer um processo que é, de fato, reflexivo, né, no seguinte sentido, no sentido de que esses processos de análise dos enunciados, eles acabam permitindo com que elementos outros possam estar sendo construídos. Que elementos outros são esses? São os elementos associados, né, a aspectos relacionados, né, à construção de raciocínios lógicos, à projeção, né, e à construção de conjecturas, à internalização de ideias e princípios básicos da própria combinatória e, além disso, né, um processo de tomada de decisão em que o que está sendo levado em conta é exatamente a análise do contexto a qual o problema foi apresentado. E não um processo de generalização de contextos. Ou seja, se o problema é de fila, então eu uso permutação. Se o problema é de comissão, eu uso combinação. Essas marcas, elas até são importantes em alguns casos, só que elas devem ser determinadas por meio de processos que levem o aluno a fazer tais conjecturas. Contudo, né, qual é o perigo, né, que se tem ao estabelecer essas marcas para caracterizar o tipo de técnica de contagem que está sendo escolhida? O perigo é justamente ter no problema uma restrição extra e que essa restrição acabe tumultuando a tomada de decisão. E aí, isso faz com que, né, a ideia inicial, que era automatizar a técnica combinatória a ser utilizada para resolver o problema, né, acaba sendo prejudicada. Por quê? Porque ela não se encaixa dentro das restrições que tal problema se apresenta. Ou, quando se encaixa, ela precisa de procedimentos adaptativos. E esses procedimentos adaptativos, eles são frutos de um processo de investigação e do processo de criação de modelos. Então, a combinatória é um campo fértil exatamente para mobilizar e incentivar a criatividade e a construção de modelos, diferentes dos modelos fixos, né, cristalizados, estabelecidos, que se apresentam geralmente nos livros didáticos. Então, se a gente tem um ambiente de aprendizagem pautado por esses princípios reflexivos, isso faz com que a insegurança frente aos enunciados e a insegurança frente à resolução desses problemas, elas sejam minimizadas. E, com isso, né, a aprendizagem ela ocorre de uma maneira mais natural. Então, eu já estou aqui beirando as 7 horas, e eu acho que o mais importante, né, nesse momento, são as discussões que a gente pode estar fazendo. Então, já me encaminhando mais ou menos, né, para uma possível moral da história, é que, embora os pressupostos, né, apresentados lá nos parâmetros curriculares nacionais, na própria Base Nacional Comum Curricular, ou em qualquer outro tipo de referência, né, que está alinhada com um pensamento mais progressista de ensino, voltado para uma construção, né, de pensamento, de uma internalização de ideias e de um processo em que a gente percebe a importância da intervenção, né, do aluno frente às situações que são apresentadas, né, todos esses processos eles são preconizados. Mas, né, não sei por que razões, ainda opta-se por utilizar mecanismos de ensino, né, para a resolução desses problemas de contagem que estão pautados apenas na identificação dessas fórmulas e na aplicação imediata delas. Então, com isso, a gente vê que, em muitos cenários, o ensino de combinatória ele acaba sendo caracterizado por um ensino empobrecido de significado e de sentido e de construção e produção de ideias, o que acaba prejudicando, por exemplo, o ensino de probabilidade, que muitas vezes pode estar atrelado ao ensino de combinatória. Então, não no sentido
de gerar um pré-requisito forte, né, para desenvolver o pensamento probabilístico, mas no sentido de o pensamento combinatório bem desenvolvido, ele acaba constituindo um facilitador, por exemplo, para o pensamento probabilístico. E também permite com que a gente faça, né, uma relação, né, com assuntos pertinentes à própria estatística, centrais da própria estatística. E à medida que a gente consegue relacionar, né, essas três categorias, né, combinatória, probabilidade e estatística, a gente constitui, de fato, o amadurecimento de um processo de letramento no que diz respeito às questões relativas ao tratamento das informações. Então, tratamento das informações, na verdade, nada mais é do que um eixo que perpassa, né, conceitualmente a estruturação e a internalização de aprendizagens linkadas a assuntos relacionados à própria combinatória, probabilidade e estatística. Então, com isso, a gente pode promover o que eu chamo, né, que a gente chama, né, de diálogo interno da matemática. E à medida que isso se dá, esse diálogo interno, né, entre essas categorias, ela ocorre também em contextos específicos, a gente consegue, a partir daí, fazer com que a matemática promova um diálogo com outras áreas do conhecimento. E, naturalmente, né, ocorre um processo e uma ação que pode ser caracterizada como interdisciplinar. Então, as ideias, né? É claro que o assunto é muito extenso, né? É bastante vasto, né? Então, e como o nosso público é diverso, eu optei em fazer um apanhado geral e sintetizar mais ou menos quais seriam as ideias, né? Então, as ideias são, né, justamente entender a necessidade de se construir processos construtivos na educação básica que trabalhem as ideias combinatórias. Por meio de quê? Da análise dos enunciados, da identificação de ações, na proposição de decisões, para que haja o processo de contagem do número de possibilidades das mesmas. E, além disso, né, estar atento ao processo, né, de investigação que gera a proposição de modelos e soluções outras. O que eu quero dizer soluções outras? São aquelas soluções que não necessariamente estavam previstas, né, no rol de soluções idealizadas pelo professor, mas são aquelas soluções que surgiram, né, fruto de um raciocínio, de uma associação que ocorreu na sala de aula pela produção de conhecimento do próprio aluno. Então, com isso, né, eu gostaria de abrir para discussões, né, muito centradas em torno de quê? Em torno dessa ideia de entender o papel importante da combinatória, entender também a combinatória como um cenário que compõe o eixo do tratamento das informações e que hoje, né, para o contexto atual, né, é extremamente relevante, né, essas reflexões e esses raciocínios, né, até mesmo pelo contexto, né, sociopolítico e econômico que a gente se encontra, né, dentro, né, desse cenário, né, propor ao ensino médio um processo mais eficaz de registro das escritas das soluções dos enunciados de combinatória que são propostos, né? Ou seja, né, pensar no processo de revisão dessa forma que a gente imprime na sala de aula de realizar esses registros. Então, seria mais ou menos isso o que eu tinha para falar. Tem alguma pergunta? Muito obrigado aí, professor Heitor, aí pelas palavras. Acho que fez o pessoal refletir bastante aí sobre esse tema tão controverso, pode-se dizer, né? Normalmente se encontra muitos alunos e até colegas, né, que têm dificuldade, às vezes, em segurança, em transmitir esse conteúdo, devido à complexidade que envolve
o tema. E eu queria aproveitar, pessoal, fique à vontade aí para estar colocando as perguntas no chat, já temos algumas aqui selecionadas. Aproveitar esse intervalo aí da fala do professor Heitor para as perguntas, para estar reforçando, acabei de colocar o link da avaliação que serve como lista de presença para certificação. Peço desde já desculpa aí pelo link errado que foi na confirmação do e-mail, mas já segue o link correto, está aí no chat, como também está fixo no chat o link da inscrição, caso alguém não tenha feito a inscrição ainda, ainda está aberto, dá para fazer. Como também já coloquei aí no chat o link do nosso próximo evento, que vai ser a segunda semana da matemática, mais detalhes no final da fala do professor Heitor. Professor Cláudio, separou aí a pergunta para o professor Heitor? Fique à vontade. Sim, temos algumas perguntas aqui. Vamos à primeira aqui. Que caminhos você propõe para que o ensino da matemática, de combinatória, tenha outro significado na formação do professor de matemática, tendo em vista que os futuros professores costumam... na escola básica. Que caminho você propõe para que o ensino da matemática de combinatória tenha um outro significado da formação de professores que ensinam matemática na escola básica? Na verdade, existe um movimento, né? Isso já é um pouco antigo. Existem cadeiras específicas, né, dentro dos currículos, né, que estudam dedicadas a apresentar os assuntos combinatórios. Então, muitas vezes, o que falta é exatamente relacionar tais discussões, né, à apresentação na educação básica. Então, ou essas discussões só se dão num nível, ou só se dão no outro. O que eu quero dizer com isso, né? É o perigo, né, de se estabelecerem as dicotomias. Ou seja, ou a gente aprende a combinatória, né, em nível, né, superior, né, com aplicações, né, mais rebuscadas, e aquele curso de combinatória denso, né, extremamente conteudista, né, que tem como justificativa, né, a sua presença por estar num curso de formação de professores. Né. Por outro lado, né, às vezes acontece o inverso, não há presença desse componente curricular na estrutura, né, do desenvolvimento curricular do curso, mas há uma disciplina que vai discutir, né, as metodologias ou processos de aprendizagem relacionados à combinatória. E, às vezes, a impressão que se tem é que essa discussão se dá num nível incipiente e não mais profundo. Por quê? Porque também falta, né, o conhecimento de matemática mais aprofundado. Então, o que é necessário, talvez, né, é entender que não pode mais, a gente está num tempo que não dá mais para viver frente a essas dicotomias, né? A dicotomia entre a matemática pura e as questões relacionadas ao ensino. Não, é matemática. Enquanto matemática, deve haver um diálogo entre essas duas categorias, né? E principalmente no cenário das licenciaturas, que deve também estar preocupadas sempre em estabelecer links entre esse conhecimento mais puro e mais abstrato com a realidade da nossa sala de aula. O que adianta, num curso de licenciatura, a gente ter uma gama de conhecimentos, né, abstratos ou mais profundos, seja lá qual for, se tais conhecimentos sequer foram discutidos e sequer foram apresentados numa perspectiva de como devem ser trabalhados na educação básica. Então, nesse aspecto, né, ainda muitos cursos, né, muitos cenários, e aí não entra só a combinatória, entra um rol aí de outros assuntos, né, que acabam tendo essa mesma característica, né, de terem lá garantidos a sua presença no currículo, né, dos cursos de licenciatura, contudo, não tem garantida as discussões que relacionam esse conteúdo com as formas de ensinar ou como, né,
ele pode ser desenvolvido, né, lá na educação básica. Então, associar esses dois elementos é fundamental. Então, acho que esse é um dos caminhos. Mas, para isso, é necessário que se tenha sensibilidade, se tenha um reconhecimento de que não existe uma área de conhecimento que é mais importante que a outra. Na verdade, a importância das áreas do conhecimento não está no isolamento delas, mas está nas potencialidades que podem surgir a partir de um diálogo existente entre elas. Então, acho que essa mudança de paradigma, ela é mais do que necessária na atualidade, principalmente naqueles que estão envolvidos, né, com a tarefa de formar professores. Temos uma outra pergunta aqui. De que forma evitar má interpretação, como, por exemplo, o sujeito que consumiu e vive a uma doença que mata só 1% da população, e daí passar a acreditar que no efeito de um remédio inócuo? Sem dúvida alguma, o que acontece? Né? É claro que, se a gente está diante de um processo, né, de reflexão que incentiva exatamente, né, a valorização do pensamento crítico, né, e contextualizado, é claro que a gente, com isso, está formando pessoas, né, que têm uma capacidade, né, e é uma capacidade crítica, né, muito mais bem desenvolvida, né, em detrimento em relação, né, ao tipo de ensino em que essas discussões elas ficam à margem. Então, é claro que, para que a gente, de fato, né, consiga ter essa formação integral tão desejada, tenha essa formação de cidadão crítico consciente, é necessário garantir espaços de pensamentos reflexivos, espaços de produção de ideias, né, e não espaços em que há a formatação das ideias. Então, é nesse sentido que a gente também precisa avançar. E, infelizmente, muitas vezes, os cenários pautados por esse processo de formatação, né, do indivíduo, né, eles são muitas vezes permeados por práticas que são incorporadas e oriundas da própria matemática, que é o famoso processo de repetição de procedimento, né, e construção, né, de hábitos e atitudes baseadas na ideia pré-estabelecida, pré-programada, né? Ou seja, o famoso ciclo modelo. Heitor, Leandro Raja ali parabeniza você pela sua fala, e ele pede que você poderia falar mais, citar exemplos das possibilidades de integração da análise combinatória no ensino médio. As possibilidades de integração, por exemplo, a combinatória, ela pode estabelecer pontos de contato com outros cenários dentro da própria matemática, né? Isso também é uma coisa que a gente é um pouco carente no ensino da matemática, né? Ou seja, né, as coisas aparecem, né, bem isoladas, né? Então, existem contextos da combinatória que podem estar associados, né, à geometria, que podem estar associados, né, à teoria dos números. Ou seja, esses pontos de contato, eles são exatamente dentro da própria matemática. Então, como exemplo desses pontos de contato por exemplo, quando a gente vai definir o número de diagonais, né, de um quadrado, de um hexágono, de um pentágono, ou seja, existe uma fórmula que calcula o número de diagonais dessas figuras, por exemplo, né? Por que não apresentar o contexto combinatório que exatamente faz com que a gente conclua tal forma a partir desse pensamento? Então, isso é um ponto, né? E é uma coisa simples, que dá para fazer no ensino médio, né? Não é uma coisa tão rebuscada. Outra coisa também é relacionar o pensamento combinatório, né, e colocar ele no contexto, né, do número de possibilidades de construção de funções. Isso também é um outro elemento importante. Agora, fora isso, né, existem os pontos de contato que estão relacionados
com outras áreas. E aí é importante a combinatória estar próxima da probabilidade. Por quê? Porque a probabilidade ela acaba tendo para a gente, de forma bastante palpável, né, os seus contextos presentes assim, na nossa vida cotidiana. E quando a gente promove essas aproximações entre a combinatória e a probabilidade, indiretamente a gente também está aproximando a combinatória desses outros contextos. E aí, também tem que ficar claro que não pode também haver uma aproximação no seguinte sentido de forçar a barra. Não é que sempre a gente vai ter que colocar um contexto necessário, ou um contexto maior necessário para desenvolver o conceito de combinatória. O que eu estou dizendo é que isso é bem-vindo, desde que seja feito de forma adequada. E segundo ponto, às vezes, um contexto simples, menor, ele pode promover derivas e pode produzir subjetividades que estão relacionadas a contextos numa ordem mais macro e de outras áreas do conhecimento. Então, assim, listar, por exemplo, né, uma série de contextos em que a gente pode aplicar combinatória também é algo perigoso. Por que é algo perigoso? Porque se a gente está falando num processo de reflexão, de produção de ideias e de autenticidade e autonomia, né, quando a gente determina e fecha quais são os contextos, né, a gente também está constituindo, né, uma forma de exercer um papel limitador na produção dessas subjetividades e dessas novas formas criativas de se pensar e associar os contextos. Mais uma pergunta, feita pelo professor Leonardo. Qual é a melhor abordagem para trabalhar com os alunos que são habituados com as fórmulas prontas e no contato inicial com o ensino de combinatória, sem a utilização dessas fórmulas, apresentam resistência? Então, isso aí é um trabalho, né? É claro que uma mudança, né, de paradigma, digamos assim, ela não vai ocorrer de maneira instantânea, né? E aí, nesses casos, né, a gente precisa, primeiro, trabalhar de forma a estabelecer vínculos. Então, esses vínculos, eles podem ser estabelecidos por meio de situações em que aqueles alunos, né, se estão à vontade ou motivados para discutir. A partir daí, introduzir tais contextos, introduzir tais conceitos. Então, é necessário, né, antes de tudo, conhecer o grupo que a gente está que a gente tá ali mediando as relações entre ensino e aprendizagem. A partir do conhecimento desse grupo, né, aí a gente vai poder identificar quais são os cenários que existe uma certa afinidade e trazer isso para a discussão. Então, isso, né, é o primeiro ponto. Porque, muitas vezes, né, a gente também não entende esses cenários, porque a gente não quer muito saber, estou falando de uma maneira muito generalista, tá? Muito geral. Muitas vezes, as turmas são grandes, né, o professor dá aula em vários lugares. Então, a própria realidade acaba fazendo com que a gente desconheça o público que a gente tem. E, com isso, o que, que acontece? Por mais que a gente leve contextos, ou por mais que aquilo possa parecer interessante para a gente, pelo fato da gente não conhecer o interlocutor, aquilo acaba, né, servindo de elemento desmotivador para a gente, né, que projetou, né, e idealizou, né, aquelas situações em que tudo seria, né, lindo e maravilhoso e bacana. No entanto, né, qual é a falha do processo? É que a gente está determinando para o outro algo sem conhecer o outro. Então, isso é fundamental. Eu acho que essa discussão, né, para o próprio professor de matemática, ela é importante, né? Quem disse que esse tipo de distanciamento, né, ou frieza deve ser a característica presente nas aulas de matemática? Tá? Então, assim, a resposta que eu ofereço não é uma resposta de cunho fechado, mas é uma resposta, né, que busca um processo de construção para mudança de paradigma. E essa construção ela vai se dar de forma crescente.
e não abrupta, né, de uma hora para outra. Então, é necessário promover espaços de negociação. Então, horas, sim, você vai ter que fazer uma política ali que atenda, mais ou menos, né, esse esquema, mas hora você vai poder trazer uma outra possibilidade, uma outra perspectiva, até que esse interesse coletivo ele possa ser desenvolvido e possa ganhar mais força. Ok. A professora Vânia Miguel coloca a seguinte questão. A ideia de combinatória apresentada e trabalhada ainda nos anos iniciais, depois praticamente desaparece nos currículos e reaparece no ensino médio. Não seria interessante abordar esses aspectos relativamente? Ela tem razão, sim. Isso aparece, já existe uma tendência, não só de combinatória, mas como pensamento relacionado à probabilidade, ao tratamento da informação, já sendo desenvolvido nas séries iniciais, sim. Né? E, de repente, né, isso desaparece por quê? Talvez por uma própria característica dos professores que compõem o cenário do Fundamental 2, por exemplo. Então, isso é muito marcado, né? Não sei se todos têm essa mesma percepção, mas uma prática interdisciplinar, ela é muito mais fácil, muito mais aceita, muito mais fácil de ser desenvolvida nas séries iniciais do que no próprio Fundamental 2, por exemplo, ou no próprio ensino médio. E por que que isso se estabelece? Talvez pela característica, né, e pela ideia de que o principal elemento que caracteriza o professor do Fundamental 2 do ensino médio é a especificidade. E aí vem o discurso do especialista. Contudo, né, esse especialista, com essa forma de entender as coisas enquanto especialista, enquanto, né, aquele que entende o conhecimento de forma isolada, específica, dentro daquele cenário restrito, isso constitui um obstáculo epistemológico para a produção de associações e até mesmo de proposição de contextos interdisciplinares. E aí, relacionando isso com o que você acabou de dizer, né, isso nos leva à ideia de internalizar e de fazer valer o currículo cada vez mais baseado em pré-requisitos. Então, a justificativa que se impõe de não apresentar esses assuntos, né, mesmo que de forma intuitiva, no Ensino Fundamental 2, é exatamente o fato de esses alunos talvez não terem condições suficientes para amadurecimento e entendimento desses conceitos. E aí isso fica adiado só lá para o próprio ensino médio, que é onde eles teriam, de fato, né, maturidade, né, para poder entender esses conhecimentos de caráter tão específico. Então, no meu entendimento, né, a contribuição dos especialistas é importante, sim, só que a especificidade, só pela especificidade, ela não atende mais às demandas dos estudantes presentes nas salas de aula contemporâneas. Então, é preciso haver uma superação dos discursos e de falas do tipo: ah, porque no meu tempo era assim. O tempo dessa pessoa que diz isso era outro. E não se, né, pouco, né, tem como características comuns com o tempo de agora. Então, ignorar isso, né, acho que causa sérios prejuízos, né, e contribui exatamente para essa fragmentação mesmo. E aí ocorrem essas dicotomias, né, essas paradas, né, e não um processo de ensino em espiral. Porque bacana seria se esse conteúdo, né, ou se esses conceitos, eles pudessem ser desenvolvidos ao longo dos anos, né, na forma de espiral, como propõem, né, os próprios PCNs, de certa forma, a base nacional comum curricular. Mas, enquanto, né, esse discurso, né, do especialista imperar, talvez a concepção cartesiana ela esteja muito presente, muito forte, né, realçando dicotomias, né, e reafirmando o pensamento de caráter binário. Professor Alexandre Curtis, é possível associar o ensino de combinatória e probabilidade da matemática com o ensino de genética, da genética da biologia?
Tem as aproximações, elas podem ser feitas, sim, em associação, mas qual é o obstáculo que se impõe frente a isso? Muitas vezes, a época em que o ensino de combinatória está sendo, né, trabalhado no ensino médio não coincide com o currículo de biologia que está dando genética numa série seguinte ou no trimestre seguinte. E aí começa, né, exatamente, né, a criação de possíveis impossibilidades. E aí também a falta de flexibilidade dos professores que estão na série, por entender, né, ou pela crença, né, de um currículo estruturado, né, pela presença forte, pela marca dos pré-requisitos, essas inversões parece que são proibidas. E aí isso acaba afastando, impedindo com que haja, com que hajam essas aproximações. Mas, de fato, né, a genética, né, os assuntos da genética, né, desenvolvidos lá na biologia, elas conseguem perfeitamente dialogar com assuntos relativos à matemática e promover discussões de ordem qualitativa, né, e que constituem uma formação, né, integral bastante relevante para os indivíduos em geral. A professora Deise Nunes, de Arruda do Borel, pergunta, né? Boa noite, professor Heitor. Você Boa indica noite. alguma bibliografia interessante para professores que trabalham com o ensino médio? A questão de livros, né, direcionados para o ensino médio, ela é complexa, né? Por quê? Porque geralmente os livros, né, eles acabam seguindo uma mesma tendência e há lá, né, e assim, em combinatória, isso se acentua como bastante grave. Como é que se apresenta o desenvolvimento desses contextos, né? Aparece um capítulo onde tem o princípio fundamental da contagem, aparece um capítulo onde tem as permutações simples, aparece um capítulo onde tem as combinações simples, e assim, em cada um dos capítulos, então, quando ele está fazendo o capítulo do princípio fundamental da contagem, só aparece ali problemas, né, em que a natureza de resolução é a mesma. Quando aparece de permutação simples, só aparece problemas de permutação simples. Notem, o problema de analisar e olhar o enunciado e fazer a escolha de uma técnica necessária para poder, né, identificar qual modelo a ser utilizado, isso não é feito, isso é pouco trabalhado. Então, se a gente tomar como referência os parâmetros curriculares nacionais, né, a competência de investigação e compreensão e contextualização, elas saem prejudicadas nesse cenário. Por quê? Porque os próprios conceitos estão estanques em capítulos. E aí, muitas vezes, onde é que a gente percebe que isso está se refletindo? Na hora em que é feita uma prova, por exemplo. As provas costumam ficar ao final, né, do período letivo. Ficando ao final do período letivo, não vai aparecer lá, separadamente, qual é o problema de permutação, qual é o problema de combinação, qual é o problema, enfim, né? Isso não vai estar setorizado na prova. E aí, na prova, a habilidade de ler o enunciado e decidir qual técnica de contagem deve ser aplicada é uma habilidade que é extremamente relevante e imprescindível para poder você ter um bom resultado nessa prova. Contudo, o encaminhamento metodológico do próprio livro, ele não permitiu com que você desenvolvesse exatamente essa característica de decidir qual a técnica aplicável ou não diante daquele contexto. Por quê? Porque estava todo num processo de repetição de modelos e repetição de procedimento. Então, muitas vezes, os resultados em combinatória são insatisfatórios diante desse fenômeno. Então, o que seria o ideal? O ideal seria, a partir de uma pesquisa ampla desses textos, né, dos livros didáticos, a gente elaborar os nossos próprios materiais. E aí, tendo como uma referência mais precisa de conceitos, né, uma referência específica, né, digamos assim, né, uma combinatória para os professores, né, e os livros didáticos como fontes alternativas. E a partir daí, olhando para o contexto da turma que a gente está dando aula, né, a gente faz as adaptações que sejam necessárias. Aí vão surgir várias perguntas referentes a isso que eu estou propondo. Ah, mas a minha escola trabalha com o sistema de ensino. E no sistema de ensino,
existe uma apostila em que, num determinado período, tem que dar tais, tais, tais conteúdos. Tudo bem. É, isso não é o modelo ideal para o que a gente está discutindo aqui. Contudo, se é dessa forma, aí surge uma outra questão. De que maneira a gente pode estar contribuindo para desenvolver esses aspectos, né? Sem infringir, digamos assim, né? A lei, né? Ou seja, garantindo a nossa sobrevivência, né? Bastante complexo isso que eu estou falando. E aí eu não estou falando no sentido de aceitação, não, de imposição, não. Mas em algumas situações não vai ter jeito. Então, como é que a gente suaviza isso? Exatamente com a elaboração desses materiais alternativos. Então, por isso que é importante para o professor, né, ele não só ter o conhecimento específico, mas também ter essa experiência de leituras, né, de outros contextos, para que possa trazer isso e compor as suas próprias listas e ter um trabalho autoral. Né? Isso significa a produção de um saber escolar, não deixa de ser, e de um saber docente. Professor Heitor, o Leandro Rádio, ele vai por outro caminho aqui em termos de curiosidade. Em tempos de pandemia, ou mesmo quando voltarmos ao presencial, você sugere alguma plataforma, aplicativo, atividade que facilite o ensino de combinatória de modo remoto? O modo remoto, né, por exemplo, tem uns aplicativos, tem um que fala da Torre de Hanoi, não sei se vocês já viram, tem uns programinhas. Acho que são interessantes, né? Alguns jogos, né, que trabalham, alguns jogos geométricos, inclusive, que trabalham a ideia de montagem utilizando certas figuras geométricas. Então, ali, embora sejam jogos... Aí também depende do nível que você está falando, né? Eu estou considerando aqui um público diverso. Então, se a gente está falando para os pequenos, por exemplo, esses jogos, né, que permitem, né, giros, encaixes, eles são importantes, porque, de certa forma, você está ali diante de um dilema que requer um poder decisório e que parte pela análise de possibilidades que você possa estar realizando tais ações. Então, intuitivamente, né, ou indiretamente, o pensamento combinatório está sendo constituído ali, né, e isso está sendo desenvolvido. Então, assim, isso também depende muito, né, do público a qual a gente está se referindo. Notem, o que a gente tem que evitar ao máximo? É realizar transposições lineares, né, de processo de metodologias. Por que isso? Porque o contexto a qual a gente está inserido, ele é relevante. Então, muitas vezes, pode ser, isso acontece com a gente mesmo, né? A gente está utilizando um determinado método, ou um determinado... está aplicando uma determinada atividade numa sala de aula e tudo corre conforme você idealizou. Contudo, na sala seguinte, diante de uma outra realidade, isso aí meio que acaba caindo por terra. Então, assim, não é sair pela tangente, mas é ter a sensibilidade que isso faz parte de um processo de pesquisa do professor. E essa pesquisa, né, por isso que se fala do professor pesquisador hoje, e essa pesquisa ela tem que estar associada ao público a qual você está atendendo. Então, né? Mas, assim, existem essas possibilidades. Agora, a questão é, não adianta só a gente listar possibilidades e ir direto, né? Primeiro, a gente tem que entender como é que funciona a lógica de funcionamento dos grupos. Não sei se atende. Bem, as perguntas, elas terminaram por enquanto, né? Não sei se alguém tem mais alguma pergunta para fazer no chat. Aproveitar aí a brecha, sei que já estão encerrando aí por conta do horário. Volto a lembrar aí, por conta do retorno das atividades da nossa instituição, o horário agora vai ser sempre às 18 horas, tá? Está começando um pouquinho mais cedo. Coloquei no chat um link para o pessoal poder estar avaliando a live, poder colocar suas críticas, seus comentários.
coloquei o link da descrição da nossa próxima live, como também do próximo evento que vai ocorrer nos dias 9, que é segunda-feira, e 13, que é uma sexta-feira em novembro, a nossa segunda semana da matemática. Posso estar colocando, pessoal? Você colocou aqui para eu projetar nisso? Já estou conseguindo aqui. Vê se está aparecendo para vocês. Está aparecendo para todos? Eu estou compartilhando. Está aparecendo, tem que maximizar aí. Então, aí está a nossa... Como eu estava falando com vocês, a segunda semana da matemática... Ela vai ocorrer nos dias 9 e 13 de novembro. Uma mudança importante, o local de inscrição não é o Simpla, dessa vez é o Even 3, tá? Pela questão de ser uma semana acadêmica, essa plataforma ela fica melhor organização, visto que, vocês vão entender melhor agora, a temática da nossa semana vai ser o currículo de matemática frente aos desafios da BNCC. Ela vai ter uma mesa de abertura às 18 horas, no dia 9, teremos a honra de ter aqui com a gente o professor Marco Aurélio Klinsmann, da Federal Juiz de Fora, junto com o professor Ivail, do Pedro II, e o nosso colega aqui da casa, André Luiz, vai estar mediando a mesa com os dois. Vai de 6 até às 18 horas, 18 às 20 horas. Logo após, terá duas palestras, então tem a palestra A e a palestra B acontecendo no mesmo horário, então você vai ter que escolher qual das duas vai se inscrever. Vai ter de avaliação em BNCC com a professora Luísa Hipólito, junto comigo. E no mesmo horário, falando sobre letramento estatístico, com o professor Fabiano Souza, da UF. Já na sexta-feira, teremos a mesa de encerramento com o professor Carlos Matias, da UF, junto com a professora Letícia Rangel, do CAPFRJ, com a participação junto aqui, mediando o professor Heitor. Mesmo esquema, de 18 às 20 horas. Após isso, teremos novamente duas palestras concomitantes, né? Vou mostrar a palestra primeiro. De Educação Inclusiva e BNCC, com a professora Márcia Plant, junto com a Sheila Vieira, da Rural, falando desse tema tão importante aí. E, em paralelo, vai ter de Educação Geométrica, com o professor Marido, também da Federal de Juiz de Fora, junto com o professor Marcelo Dias, do Instituto de Educação, também lá de Juiz de Fora. Então, todos estão convidados aí, peço que compartilhe essa informação com os colegas. Espero poder estar contando com a presença de vocês. Então, coloquei lá no chat, estou colocando aqui na tela as inscrições, está no site do Even 3, tá? Todos são convidados e bem-vindos aí ao nosso evento. Bom. Heitor, tem mais alguma pergunta, Cláudio? Se não, vou passar para o Heitor fazer as considerações finais dele. Então, o microfone está fechado, Cláudio. Espera aí que... mais uma pergunta aqui. Surgiu agora. O que acha de incentivar os próprios alunos a criarem situações de problema de combinatória? Isso não poderia auxiliar na construção dos conceitos? Pergunta da professora Vânia Miguel. Desculpa, você pode repetir só um minuto? O que acha de incentivar os próprios alunos a criarem situações de problema de combinatória? Isso é um aspecto interessante que você levanta, porque isso parece uma prática também comum lá nos pequenos, né? Dessa coisa de ele elaborar os enunciados, né, e resolver, ou ter uma solução, e a partir dessa solução, fazer a elaboração dos enunciados. Né? Isso é um exercício muito importante de processo, sim, de construção de conhecimento, né, de uso da criatividade, de internalização, né, de processo de representação e comunicação, e aí olhando novamente para os PCNs, né, permite o desenvolvimento da competência, representação e comunicação. E, assim, tem até atividades, né, voltadas, né, lá para o público menor,
em que algumas palavras elas aparecem como palavras que devem fazer parte desses enunciados. Então, isso promove o processo reflexivo, translada, né, o pensamento ali puramente matemático, mas também a ideia de fazer com que o aluno produza seus próprios contextos a partir de uma referência que foi estabelecida, né, e que esteja alinhada exatamente com o conceito que está sendo discutido, né. Então, isso é uma tendência também que vem se apresentando lá nas séries iniciais. Contudo, ainda é ponto de resistência esse tipo de prática nos ensinos fundamental 2 e principalmente no ensino médio. Tem uma pergunta aqui, parece que feita pela Cristiane Rocha. Ela fala que a temática foi excelente. Tá? E ela observa que na BNCC, uma diminuição do conteúdo de combinatória nos anos finais do ensino fundamental, principalmente. Como você entende que deva ocorrer essa distribuição no currículo? Conforme eu falei, né, o pensamento combinatório ele é importante. Se a gente olhar aquela categorização lá que eu apresentei quanto aos tipos de problemas, né, a gente pode pegar esses tipos de problemas e estar diluindo ele ao longo, né, da educação básica. Muitas vezes, notem, a BNCC ela é um documento que orienta, né, aquilo que é necessário, né, para que as escolas desenvolvam necessário, e no sentido assim, né, de mínimo necessário. Isso não significa que a gente deve estar restrito só apenas aquilo. Então, assim, se a gente tem um entendimento de que é pouco ou que o nosso contexto permite que seja feito mais, isso deve ser feito, sem problemas, sem problemas nenhum. Agora, esse desenvolvimento ele pode estar associado a alguns contextos do próprio das próprias séries iniciais. Então, por exemplo, quando a gente está trabalhando, né, um exemplo clássico, quando a gente está trabalhando a multiplicação, a gente pode trabalhar a multiplicação na perspectiva do desenvolvimento das ideias da multiplicação. E aí, quais ideias envolvem, né, o conceito de multiplicação? E aí, fatalmente, uma dessas ideias que a gente vai esbarrar é exatamente essa que está associada ao princípio multiplicativo, por exemplo. Então, essas associações, elas podem permear, estar ali dentro, né, de todo o currículo, em vários momentos e em cenários diversos. E, muitas vezes, se a gente adota, né, como postura, não os problemas de combinatória, como uma aplicação imediata de fórmulas, mas como algo que deve ser entendido por meio da tomada de decisões, né, conforme aquelas escritas lá, né, que apareceram aí, se a gente ambientaliza o aluno nesse cenário, né, fica fácil você trazer essas ideias, né, para serem trabalhadas ao longo do percurso escolar dos alunos. E está associando lá, conforme eu disse lá, com um exemplo, por exemplo, do número de diagonais de um polígono, está associando lá ao conceito de funções, está relacionado às ideias da multiplicação. Então, isso, né, são aspectos importantes. E uma coisa que a gente também meio que ignora, nem falei muito sobre isso, né, que é o papel do princípio aditivo. Alguns alunos que têm essas ideias mal construídas ao longo, né, da sua trajetória escolar, acabam, né, no próprio ensino médio, às vezes, confundindo o princípio aditivo com o princípio multiplicativo, em alguns contextos, né? Então, isso são acomodações indevidas. E aí, que se fossem trabalhadas, né, anteriormente, em todos os níveis, talvez não aparecessem lá na frente ou estivessem mais suavizadas. Bem, as pessoas agradecem, muita gente elogiando, e as perguntas acabam por aqui. Quero, então, agradecer mais uma vez aí a todos que estão aqui participando, prestigiando. Não deixe de assinar o canal aí, que não assinou ainda. Marca as notificações, já tem aí das próximas lives desse projeto. Em breve vamos estar colocando também
da Semana da Matemática, ela também vai estar ocorrendo aqui, a sua transmissão pelo canal. Não deixem de participar, divulgar para os seus colegas. Qualquer problema, pedimos que envie para o e-mail do Labem, labem.senil@ifrj.edu.br, que nós sanamos qualquer eventualidade que possa vir a ocorrer. Professor Heitor, então, faça as palavras finais, por favor. Eu fico por aqui, acho que, enquanto professores de matemática, né, é nosso papel, né, e a gente não pode se demitir dessa função, que é a de buscar desenvolver com os nossos alunos, nas turmas em que a gente atua, né, o desenvolvimento do processo de reflexão e de produção e construção de ideias. Enquanto a gente não se ocupar dessa agenda, que é extremamente importante na atualidade, a gente dificilmente vai conseguir transformar, né, qualquer tipo de sociedade. Entendendo que a educação é um dos meios capazes de transformar essa sociedade, um deles apenas, e que pode agregar muito valor. Mas para que isso de fato aconteça, é necessário que a gente constantemente esteja revendo as nossas práticas e revendo as nossas formas, e principalmente deixando de incorporar e fazer transposições de práticas outras, tentando adequar as nossas realidades a outras realidades. Não, a gente precisa caracterizar nas nossas salas de aula um ensino de matemática que seja reflexivo, que seja propagador da produção e construção do conhecimento, mas, acima de tudo, que tenha identidade e que esteja voltado para o público específico para o qual a gente atende. Então, seria isso. Eu queria encerrar com essa fala. Agradecemos a todos, ao apoio da PROEX, da COEX, que está o evento está cadastrado, ao pessoal do CEA, que esteve aqui auxiliando, e um bom fim de noite a todos. Até. Até, pessoal.